Brasil, olha, uma loja de virar a cabeça. Você vai encontrar todas as coleções, novidades, tudo, tudo para você ficar mais bonita, várias cores. Então você quer uma camisa, uma blusa, shorts, tudo, tudo, várias cores, é de virar a cabeça. Mas vamos mostrar tudo aqui para você aproveitar esta semana, uma grande promoção, ó. Coleção já tem... Já tenho tudo. De primavera, verão, já tenho shortinhos, sainhas, blusinhas... Quer um exemplo? Ó, esse conjunto aqui. Esse conjunto tem outras cores também? Tem outras cores, várias cores. Quanto você vai fazer esse conjunto? 3 vezes de R$1,60 a peça. R$1,60 a peça. Nesse mesmo preço, ó, 3 de R$1,60, leva shorts. Tem também várias blusinhas em várias cores, 3 de R$1,60. Aqui também? Calça... Também, 3 vezes de R$1,60. E aqui? Regata, 3 vezes de R$1,60. Pode fazer também, o conjunto, o mesmo preço. Tem várias cores para você aproveitar aqui na Cais Brasil. Mas, ó, blusinhas, quanto cada blusinha? 3 vezes de R$2,30. 3 de R$2,30. Ó, quantas cores tem para você aqui? Vestido, aqui? Esse vestido? R$2,30. Ah, gente, esse preço tem que comprar bastante, ó. Mais um aqui. Você monta esse conjunto quanto? 3 vezes de R$2,30. 3 de R$2,30. Mais blusinhas. Calça? 3 vezes de R$2,30 também. Meu Deus do céu, blusinha pra você ficar com o ombro de linha, fora. Três vezes de R$3,30. 3 de R$3,30. Mais aqui vestido, saia, blusinha aqui. Também é pra fazer um conjunto, ó. 3 de R$3,30. Tudo, tudo. Mais aqui, ó. Outras cores e modelos da Cais Brasil. E tem uma promoção. Acima de R$35,00, o cheque é pra quando? Dia 30 de outubro. Mas tem que anotar, senão você esquece que o cheque vai cair depois em outubro, ó. Toda essa loja completa para você em 3 endereços. Tem na Rua Lins de Vasconcelos, 1385. Tem na Avenida Santo Amaro, 4527. E na Rua Dronesfield, 122, na Lapa. Telefone para informação. 240-3160. De segunda a sexta, das 9 às 20. Sábado e domingo, aberto até às 18 horas. Cais Brasil. Tudo em 3 vezes sem juros. Então, corra!